Estamos aqui trazendo mais uma atualização A para vocês. Infelizmente, não resistiu e descansou hoje. Acaba de ser confirmada essa notícia. As pessoas não acreditam nessa notícia. Mas antes de começar com as informações, eu peço que você se inscreva em nosso canal caso não seja inscrito ainda e deixem o seu like para fortalecer. Com muita tristeza foi confirmado e chega aqui essa notícia. Muito conhecido nas redes sociais devido aos seus vídeos de comida, morreu após um ataque cardíaco. O rapaz, que tinha quase 2 milhões de seguidores, foi vítima de um ataque cardíaco. Mais conhecido na rede social como Waffler69. Infelizmente, se foi o TikToker Taylor, de 33 anos de idade. O TMZ afirma que Taylor sentiu um desconforto e chamou sua mãe. Ele chegou a chamar uma ambulância e foi levado para um hospital de Louisiana, mas não resistiu. Descanse em paz. Ainda aqui nesse vídeo recebemos a informação da separação do então ator Fábio Porchat. Chega ao fim o seu casamento. Após mais de 5 anos de casamento, Fábio Porchat e a produtora de cinema Natalie Mega estão oficialmente separados. Embora o ponto final tenha acontecido de maneira tranquila, sem escândalo, o relacionamento teve uma quebra pouco tempo após a grande festa promovida por eles na comemoração do tempo de matrimônio, que reuniu um seleto grupo de famosos no Rio de Janeiro em outubro do ano passado. A coluna Léo Dias descobriu o verdadeiro motivo que levou à separação. Porchat e Natalie, no final de 2022, chegaram à conclusão de que estavam com objetivos de vida bastante diferentes. Ela queria ter filhos, ele não. A partir disso, deu-se o afastamento gradativo. No início de dezembro, nossa reportagem teve acesso às primeiras informações sobre a crise no casamento. À época, o casal pediu paciência e, claro, foram respeitados.